Aí, galerinha que curte o canal Ferramentas e Dicas, professor Marinho na área. Estamos aqui hoje tirando a dúvida do inscrito. Pressão do fluido refrigerante 410A no sistema, quanto é que tem que ficar? Olha, gente, a pressão que tem que ficar no sistema, deixa eu colocar aqui para vocês verem, é de 130 PSI. Certo? O sistema tem que trabalhar com essa pressão aqui de 130 PSI no fluido refrigerante 410A. Veja aí um bom retorno, tudo e tudo. Então é isso aí, agora vocês já sabem, a pressão do trabalho do fluido refrigerante 410A no sistema é de 130 PSI. Quem gostou, dá aquele like, se inscreve no canal, faz um comentário e compartilha o vídeo. Fui, é nóis.